sucesso é vencer a si mesmo. Olhar pra si. A única pessoa incapaz de aprender é preguiçosa. Eu já gastei muitas e muitas horas assistindo vídeo de autoajuda, vídeos motivacionais de autodesenvolvimento. Era como se cada vídeo assistido fosse um passo em direção ao sucesso e que minha vida realmente fosse mudar de verdade. Mas a realidade é que muita coisa não mudou. E eu vou te contar o porquê. Nós vivemos hoje em uma época em que o prazer está literalmente na palma das nossas mãos com um simples clique no botão, inundando nosso cérebro de dopamina instantânea. É como se estivéssemos em uma constante busca por algo que nos faça sentir vivos. E a cada clique somos bombardeados por novas ideias, novos conceitos. É uma avalanche de informações que nos fazem repensar sobre como estamos vivendo nossas vidas. No entanto, nem tudo são flores nesse jardim digital. Por mais que esses vídeos nos abram os olhos para novas possibilidades, também corremos o risco de ficarmos presos em um ciclo vicioso de consumo. A gente vai consumindo mais e mais, convencidos de que precisamos dessa informação, dessas informações para crescer, mas acabamos nos afundando em um mar de conteúdo sem progredir de verdade. Eu sempre soube o que precisava ser feito. Sempre soube da importância do autocuidado, da prática de hábitos saudáveis, do pensamento a longo prazo, mas sempre me iludi achando que só o ato de assistir esses vídeos já era o verdadeiro desenvolvimento pessoal. É como estudar para a prova e no dia da prova não aparecer, ou pagar academia, se matricular, sentir aquela emoção de que dessa vez vai fazer ser diferente, vai cuidar do corpo, vai ficar trincadinho e nunca aparecer para treinar. Existem dois tipos de consumidores. O consumidor passivo, que é aquele que assiste esse tipo de conteúdo, mas não consegue fazer nada, continua na zona de conforto. E existe o consumidor ativo, que é aquele que assiste esses vídeos, mas coloca em prática. Engraçado, né? Como a vida nos dá esses lembretes no dia a dia. Este é o meu primeiro vídeo falando sobre assunto e por muitos anos eu fui exatamente essa consumidora passiva. E por isso que nada mudava na minha vida, porque eu consumia muito, cada dia mais, ficava toda empolgada, mas eu não conseguia agir, não conseguia dar passos para mudar minha realidade. Eu não vejo problema algum em assistir esses tipos de conteúdo. O problema está no excesso de consumo e na falta de ação. E qual é o momento certo para começar? O momento certo para começar é agora. Pequenos passos nos levam a grandes destinos. Apenas comece. É melhor 5 minutos de academia do que nada. É melhor 10 minutos de caminhada do que nada. É melhor 1 minuto de leitura ou 1 parágrafo de leitura do que nada. Esses pequenos passinhos podem transformar completamente a nossa vida. Eu espero que esse vídeo te inspire a dar os primeiros passos em direção ao seu sonho, aos seus objetivos. E obrigada por assistir. Te vejo novamente.